E começa a valer amanhã a nova tarifa do transporte coletivo de passageiros em Teresina. O prefeito Firmino Filho definiu ontem o valor, novo valor da inteira e da meia passagem. Quanto isso vai pesar no bolso do trabalhador? O reajuste foi menor do que o que havia sido proposto pelo Conselho Municipal de Transportes. O que representa R$ 184,80 no seu orçamento todo mês? É muito dinheiro, com certeza. Ganho um salário mínimo, mas eu dependo toda vez de ônibus. Então isso para mim com certeza pesa muito. Com o aumento da passagem de ônibus, R$ 184,80 é o valor que uma pessoa passará a gastar por mês utilizando o transporte coletivo de segunda a sábado, duas vezes por dia. Os novos valores aprovados pelo prefeito Firmino Filho passam a valer a partir de quinta-feira desta semana, dia 10 de janeiro. A passagem inteira, que custa R$ 3,60, passará a valer R$ 3,85. No caso da meia para estudantes, ela passa de R$ 1,15 para R$ 1,28. Tinha aprovado o valor de R$ 4,02 para a tarifa inteira e para estudantil de R$ 1,28. Mas o prefeito não acatou a decisão do conselho, né, a aprovação do conselho, e reduziu o valor dessa passagem para R$ 3,85 a passagem inteira. Então, o impacto sobre o salário mínimo da passagem de ônibus ao final de um mês para um usuário que pega dois ônibus por dia de segunda a sábado diminui de 19,33% se a tarifa ficasse em R$ 4,02 para 18,51% com o valor de R$ 3,85. Mesmo assim, a notícia do reajuste não agradou a todos. Um absurdo, porque a gente passa horas esperando ônibus aqui. Para mim não vai mudar muito porque eu uso gratuidade, certo? Mas para o restante da população isso vai onerar um bocado.